descanso agora. Uma subidinha contra o vento e ainda tem 1 minuto de descanso. Então, estou subindo marcha aqui. Não vou fazer força não. Foi. Falta mais um. Descanso, um vento pior do que já tava. Chuva. E agora é o primeiro bloco a 85. Vamos ver o que é que sai daqui. Voltando para casa, no passo, 75%, treino feito, show! 179, a casa na paz. Vou mostrar aqui para vocês os cartões postais da cidade. Esse aqui é o nosso Estação Ciência, projetado por Oscar Niemeyer. Essa vista daqui é muito linda.